Rocha chegando da rua, parece que tem vacina faltando nos postos de saúde. Que história é essa, Iago? Eu quero entender, matéria quente pelando. Luciana Caldeira está em busca da vacina contra a Covid-19 para a filha Valentina, de 12 anos. Já é o quarto posto que eu venho em Belo Horizonte atrás da vacina dela. Ela passou em vários postos de saúde, mas não encontrou o imunizante. Após muita procura, a mãe achou a vacina neste posto do bairro Carlos Prates, região noroeste da capital, onde a demora do atendimento é motivo de reclamação. Foi embora, muita gente. O rapaz que ficou na nossa frente ficou 2 horas e meia. Tem 1 hora e meia, mais ou menos, que estamos aqui. Tá absurdo a espera. Devido à alta procura pelo imunizante, no posto, senhas são distribuídas para a população. É um desrespeito, né, à população, porque a gente está vendo na mídia que hoje é um dia bom para vacinar e a gente chega nos postos e não encontra vacina. Pois fala que a vacinação está em baixa, mas não é. A gente vem. Só não tem profissional. E no feriado fica pior ainda. É, gente, tem que saber o que está acontecendo aí, pelo amor de Deus, né? Está todo mundo preocupado, né? Impressionante como é que as pessoas estão comentando da poliomielite aí, que tem essa onda de voltar. Agora, o coronga lazareto com variante nova, todo mundo assustado, né? E outra coisa, a quarta dose não passou para... Não foi, as pessoas com menos de 40 anos não foram chamadas até hoje. Então tem muita coisa que tem que ser explicada aí, né, gente? Pelo amor de Deus, as pessoas querem se proteger. Tem que ter como, né? Ainda mais com essa...